Lima, supersecretária do Parque Assis Brasil, e hoje aqui prestigiando o evento dos 88 anos da agricultura e também a celebração do, da foto do ex-secretário Domingos Velho. Bete, a emoção hoje de ver todas as entidades do campo reunidas e com a mesma visão, e para frente, não é isso? Isso aí. Duas celebrações, né? O aniversário da secretaria, 88 anos, é um número especial. Poucas ações, entidades tiveram uma história e têm uma história tão longa no nosso jovem país. E esse, e essa audiência e esse evento lindo e prestigiado como está, destaca a importância que a agricultura e o agronegócio têm aqui no estado. Não só no PIB, ela está refletida, mas aqui, na comunhão dessas pessoas que vieram também saudar o nosso ex-secretário também, nosso ex-secretário de Agricultura, que vai ter então sua foto hoje levada para a Galeria de Esportes. Uma alegria estar aqui com tantos amigos construindo esse Rio Grande. Obrigada. Bete, a presença do governador hoje aqui e de vários secretários, vários deputados e as entidades chancelam a importância do agronegócio, do campo, do homem do campo, da mulher do campo, não é isso? É isso aí. A gente tem toda essa audiência aqui, a gente tem a representatividade dessa importância do agronegócio. E com isso a gente tem a